Olá, eu sou o Carlos Schaefer e esse é o canal Corre Professor. O treino de hoje foi uma corrida leve pelas areias da praia, dedicado à percepção do movimento e sincronismo de braços, pernas e respiração. Também serviu para experimentar e verificar as respostas do novo tênis que eu vou utilizar nas provas deste ano, o Adidas Ultra Boost 20. Neste primeiro momento, deu para sentir que ele é um tênis de uma excelente absorção de impacto e um bom impulsionamento para a corrida. Um tênis bom para treinos longos e provas de longa distância. E nessas imagens, aproveitamos para gravar em câmera lenta e fazer as correções do movimento de pernas e braços para futuras análises e posterior melhora dos movimentos e mecânica da corrida. E me despeço com essas belas imagens do mar de Shangri-La. Um abraço a todos, bons treinos, corre professor!